de copo. Já se tinha contigo, mas não tem a bola de copo. Até que eu já lhes tenho culpa tudo e que se eu não mostro um corpo que vem a ser vivo. Está bem claro, está sujo para chumar, é bem isso até a mochila. Faça outra. Zato te molim da mene izvrljaš iz kancelarije da me čovečanski sam kada kamerata.